der. Ja, fjellet da. Ganske dårlig ut. Na passada, a sua pancada de direita, veja-se bem a trajetória. Side spin em top spin. Acabou de escrever um arco impressionante, extraordinário. Bom, estamos já no segundo jogo, apenas no segundo jogo deste encontro, e já temos aqui aquela que terá sido a pancada do torneio até o momento. Extraordinário.